Se quiseres vender isto, deixa-me andar.
organiza com os gajos! Aproveita a vantagem, Fernando! Fernandes, baixa a placagem, Fernando! Forte, chefe! Fernandes! Fernandes! Fernandes!
Vai, passa atrás, Pierre.
Atenção aqui, Tenório! João, força nessa baleia, João! Habilidade! Minhos, ajuda a baleia, ajuda o pilar! Só até o Tuz. Controlem a bola, pá. Agora falta dele. Não vi falta nenhuma dele. Da bola. Guarda! Guarda!
Mais tarde. Só as costas, Gil. Baixa. Fora!
Pois pode-se correr em frente, pá! Está para fora, perguntou ao árbitro se tem que continuar. Gil! Para, Gil!
Atrás, Manel! Manel, atrás! Manel e João, atrás! Make up! 10 metros! Hey!
Vasco! Queremos a bola na mão! Na mão! Fica! A bandeira é para dizer que é fora. Vai! Vai, Teus! Vai! Vasco Lopes! Thank you.
vai jogar. É ponta vela. Não passa, não passa. Pica, pica. Está tudo fora de jogo. Trabalha, tenha o cão! Bora.
Pé de apoio, Zé! Pé de apoio! Bora! E não vais mudar para onde? É um joelho ou é? O balão está perdido. Tens de pôr já o câmera. Leite! Vai! Não podes ficar muito longe. Mais pesado a equipe. Vai,
Aquele gajo depois que está a falar de jogo. Agora continua. Outra vez! Oh, pica! Pica! Substituição! Pelo ar! Calma! Com calmão! Vai para a gente! Vai para a rua! Manel! João! Lozado! Substituição ao árbitro, pede substituição! Não és tu, é o Manel! É o Manel que pede! Bora! Viva! Bora, Ian! Bora! Bora, bora, Cascais! Bora, bom! Vasco! Vasco!
para a bola. Fica! Pergunta quanto tempo fica, quanto tempo para ele entrar? O amarelo, o cartão amarelo. Amarelo. Quanto tempo do amarelo? Pode, é certo. É as regras. Lamento, isto tem regras. Mas a semana passada fizeram-nos ao contrário. Não, assim, mas a regra é esta. Pois é, mas a semana passada, obrigado. A semana passada, como não nós nada estávamos com fora. A regra é esta. Os 16. É trabalho, já estou a ver. Não, o rato está aqui à frente. Não, na semana passada. Exatamente, porque tínhamos que. Foi contra o direito. Contra o direito. Não lembro-me. Mas da vantagem, Dinho! Falei, para aqui. Mas tem seguimento, malta. Vai, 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 vai
Anda, Gil! Apoia, pá! Bora! Bora! É substituição! Dá um toque e chuta!